Você sabia que existe um planeta onde chove vidro? E na horizontal? Esse planeta é o HD 189.333b. Ele fica a 63 anos-luz da Terra e tem ventos de mais de 8.000 km por hora. A atmosfera dele é feita de silicato, o que faz com que pequenas partículas de vidro sejam lançadas com força devastadora pelos ventos. Se você fosse lá, não duraria um segundo. Curtiu essa bizarrice espacial? Então se inscreve no canal.